Metabolis Competições, na Felice de Jaraguá. Agora, o jogador da Sociedade Guarani, disputando a pontuação máxima 25. O jogador é Vanildo Tesk, Valdino Tesk, Sociedade Guarani, que havia acumulado 55,75 pontos. Gilmar! Próximo competidor é Gilmar, representando a Sociedade Amizade. Esse já foi os dois. O Regino Valdino participou da Sociedade de Eres. Opa! Gilmar Stephens também representa a Sociedade Vieirense. Com isso encerramos a demonstração desta competição. Encerrado.